fazendo? Aí o pessoal tá aqui caçando a lenha da fogueira da mãe. O João tá aqui ajudando. Mãe. Toma, João, esse, leva. Mãe. Responda o menino, mulher. Oi, amor. Toma, leva esse. Mãe. Vem. Vai levar lá. Vai lá levar. E é longe onde ela tá catando nas fogueiras. A lenha. Essas cascas de pau aqui. Deixa eu te pegar aqui, ó. É. Que é a casca do pau. Aí esses pedaços de pau que a mãe tá pegando era resto de cerca. É resto de cerca, né? Que cai, né? Aham. O povo faz o terreno e aceita assim. Ó, o pau fica, esse pedacinho. E João aqui. Ah, pessoal, assim já dá a fogueira. Tudo espinho. Chega. E é bom, né, que é pertinho de casa. Vamos levar mais longe. Olha, João ajudando. Olha, só já tá ardendo esse espinho. Olha aqui, se já dá a fogueirinha. Vendo? Esse aqui, como ele tá verde, já tem que fazer com aqueles pau pra pôr a fogueira, né? Pra segurar, né? As varetinhas. Adriano disse assim, quando eu chegar, eu vou caçar a lenha da fogueira, mas quem já tá procurando é eu. Devagar, João Neto. Eita, meu Deus. Ali pra baixo, mãe. Por ali não, olha. Será que não tem? Vai lá, né? É. Agora me afia as pernas. E aqui? Mãe. Di. Pega já, sequinho. Oi. O sol. O sol. Olha o sol, que lindo. Mãe. E faz? O sol. Acho que não. O sol. O sol, né, João? É. O sol. O sol, Di. Mãe. Di. O sol. O sol, Di tá vendo o sol, ó. Ah, que chegou, é pra ajudar. Olha. Quem é aquele? É quem aquele? É papai. Diga, papai chegou. Vá não, João. Tá aqui. Ah, já tô procurando a lenha. Olha ali. Tartaruga. A tartaruga. Papai chegou, meu amor. Papai tá na internet agora. Tá cansado de carregar a lenha. Ai, só pega o grande. É grande. Grande. Pesado. Tá cansado. Cansou. Cansou. Mãe tá ali. Di. Oi. Tu falou que lá? Será que tem? É, bora. Mas tá ali no outro canto. Bora. Ó, filho, desliguei a televisão. Di. Oi. Papai. Olha pra frente, meu bem. Levanta os pezinhos. Que mãe botou nós no meio do mato. Olha o monte de graveta ali. Pera, João. Pera. Olha um graveto com espinho. João. Eita, vai furar os dedinhos, meu Deus. Oxe, João, não. Você vai furar o pé. O papai já vai lá embaixo. Ai, minha gente, o campo. E a pista de que o povo corre bem, né? É. Os meninos estão jogando bola, as crianças. Ó, gente, a gente é bastante gente quando Mãe, vai furar os pés, mãe. tem pista de... Como é que se diz? Quando tem vaquejada, mulher. Gente, a gente é tanta gente, tudo animado, tudo correndo. E é locutor que diz? É. O locutor falando que De vai vez em correr. quando tem, né? Quem não vai correr é muito bonito e muito animado mesmo. Quem participa, quem já foi, né, sabe como é essas coisas. E quem corre boi também. Isso é cogumelo? Mas cogumelo do mato. Tem uns que se comem, esses é do mato. É. Olha o grandão aqui. Esse tem gente que chama de frieira, né? É. Nós conhecemos aqui por frieira, né? É, agora tem uns que comem e outros não comem, não. Esse aí eu acho que não come, não. Não.
Esses gravetinhos, presta não? Ai, mas ele não chega de espinho. Como é que eu vou pegar o facão? Ele não vai ficar comigo? Eu já fica aí, mas já vem. Oi. Olha, pessoal, isso aqui pra pegar, pra tocar fogo na fogueira, olha, sequinho. Mãe, oi. Eita, senta aí, nenê. Cuidado. Cuidado, fique aí, viu? Mãe. Mãe, Di. o da consueto. Ah, é? Ah, por isso que tá aí. E aqui. Vamos descer mais um pouquinho. O carro? Que cor é o carro? Qual a cor do carro? O carro é o quê? Caiu. Caiu não. Machucou não. Eita, Jesus. A caçada de lenha boa. Hã? Pra onde? Aí descer aí pra baixo? Descer a rodear pra subir? Nós já sai lá, né? Sai por onde? A carrada de lenha aí com o João. Deixa eu pegar ele. Eu vou parar de gravar um pouquinho. Minha gente, descemos mais um pouquinho. Estamos aqui bem pertinho da pista. Ui, deixa eu pegar o João. Olha. Como tá, pessoal? Cheio de água. De água, é. Quando é no verão, os meninos ajeitam, passa cavalo quase todo dia. Né? Passa a máquina, né? É. Vai ficar a terra fofinha. É. O cavalo não se machucar. E aqui tem uns coisinhas. Aí, um monte. Olha, pessoal. Vai dar uma fogueirinha linda. Puxa, João, um pouquinho. Tá limpo. Tem não, espinho. No lugu, pessoal, gravete, no instante pega porque tá seco. Olha, que é esse lugu, né? Olha. É. Eita, João, tu pesou. Pisou. Pesou, tu. Tu é pesado. Se aqui do rodopé. O quê? Vai puxar um pouquinho, vai? O que é isso? Aonde? Olha os cavalos lá atrás, ó. Os cavalos do ar do beijão. E foi? Mãe, De. os cavalos beijão. É o quê? Os cavalos beijão. Os cavalos pesou? Que está mamãe? Vem, Não trouxe uma cordinha, não foi? vem. Caçadora de lenha da... Vem com isso. Fica aí, neném. Vem. Fica aí, João. E aqui. De. Oi. Oi. Agora tem que deixar João, né? Ou então mandar a Adriana vir buscar. Tá aqui, minha gente, sapateando. Na lama. Ou no mato. Oi. Serve. Agora se tiver molhado faz muita fumaça. É. Fica aí, nenê. Olha. Um medo. Oi. O que tu tá fazendo, hein? Ei, aí não. Espaguete?
Olha isso aqui. Olha isso aqui. Dando tchau. Ela achou, minha gente. Uma roda de carro de boi. Nunca tinha um boi. Isso aqui é aquele... Ô, Adriana. Olha, cadê? Passou ali. Ô, Adriana. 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 É. Ô, dono. Chamando Adriano. Adriano! Adriano, onde está? Olha, minha gente, a luta. Eita, meu... Vem, neném. João Neto. Olha, pessoal, pega fogo. Mãe. Tá sequinho. Mãe! João. Fica ali mais de pra me pegar aquele. Oi. Não, ali tem formiga. Ele vai ter que ficar no colo. Pra ele ficar no colo tem que ser sem gravar. Deixa eu pegar ele, minha gente, pra terminar. Vai ela carregando a lenha dela. Sai daí, neném. Adriana, só não posso caçar por aqui mesmo. Ai, gente, a gente achou. Vem, João. Gente. Podia. Olha as vaquinhas. Cadê as vaquinhas? Tá ali as bichinhas. Tudo verdinho, chovendo. Chega, mamãe. A cara dele. Ele disse tchau, Di. Olhando pra mim, dando risada. Ah, a irmã pegou pouco. O que ela mais juntou foi mulugu. Agora, pessoal, nós viemos em casa, botamos o caminho em casa, agora vamos levar na Adriana. Pra trazer o resto. Pra pegar a lenha. É o carro, nem. Não foi, quer? É os poiquinhos. Vá, homem, velho. Vai pra frente, não. É o mesmo andado. Mesmo jeito, mãe. Ai, teu padrinho vem lá embaixo. Uhum. A lua. A bunda no ar. Oi. Ih, é? Ah, não vou passando daí. Ela tá nervosa. Tamanho. É isso. Onde? É a lua. Oi. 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 A lua. A lua. A lua. Isso fica aqui, no cantinho? Ih, é? Tá ficando aqui pra fazer a carrada? Sim. Cadê aqui? Mais uma carrada. Oi?
grande. Tchau pra casa. E João, tchau pra casa. Agora o João vai andando bem devagarzinho. Olha, meu filho, pra frente. Sim. As vaquinhas. As vaquinhas. É. As vaquinhas. Como é que as vaquinhas faz? As vaquinhas. Como é que ela faz? Mu, diga. Mumu. As vaquinhas. Vai pra frente, mamãe. Eita. Bora, meu filho, acelerar o passo, senão nós não chega. Já chegaram, estão ali. E nós aqui ainda. Esperando o João andar direitinho. Devagar, tá cansado. Tá liso. Tá liso. Tá liso. E tá liso. E tá crescendo a carrada. Essa na carroça não tem vazia, né? Era. Mas como não tem a carroça, gente, vai os braços mesmo. Isso. Tá escurecendo, né, Silvia? Mas vai dar outra viajada, né? Vai ficar uma viagem E é boa. pertinho aqui, não é longe, que é aqui embaixo mesmo. Aqui no pra Rio de trás, Janeiro. ó. Achei esses pauzinhos bons, viu? Sequinho, pessoal, no chão e pega a fogueira. É. E dá brasa, né? É, da brasa, Dá brasa. que é... Tá escuro. Como é o nome da lei? Isso é uma madeira. Agora, de que madeira não sabe. Isso era tábua. Era tábua do... Tem o nome da madeira? De alguma coisa. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostem. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Nós estamos aqui com a lenha da fogueira de Santo Antônio, né? Isso. Não pode faltar a fogueira nesse dia, pessoal. Limpando, Esse dia é um dia muito abençoado para todas as pessoas que querem arrumar marido. Só é pedir o Santo Antônio que ele dá. É. Tchau, pessoal. Tchau. Dá tchau, João. Tá com dor. João Tá limpando.